gente veio nesse shopping aqui, ó, Vale dos Duendes. Tem várias lojinhas, a maioria tá fechada, não sei se é por conta do horário, que são meio-dia mais ou menos, ou se é porque abrem... Ou se é porque estão fechadas durante a pandemia, né? Aqui tem esse outro shopping, Shopping Roda d'Água. Fechados por causa do horário ou por causa da pandemia? E aí, ó, tira a foto ali, pai. No Papai Noel, no Duende. Aí esse aqui é esse outro segundo shopping. Aí também, ó, tem várias lojinhas. Tem lojinha ali em cima. Ali tem uns pisca-pisca, então fica tudo aceso de noite. E olha aqui que lindo. A gente veio comer nesse lugar aqui, Petit Gourmet, fica na Avenida Brasil, a nossa conta deu R$103,40 para dois. E a gente comeu contra filé e aqui. Contra filé, bebemos caipirinha do meu pai e eu bebi soda finlandesa. Isso aqui é uma pousada que meu pai já ficou. A gente veio nessa Casa do Chocolate. Meu pai já acabando o sorvete dele. Você pegou de quê, pai? Flocos. Novidade. Já acabando. E eu começando. Peguei uva, maracujá e babalu. Aí lá dentro eles dão essas luvinhas e aí depois eles dão um negócio pra você pegar o sorvete. Vamos experimentar. Porra, delicioso, cara. Pai, esse de babalu. Come aqui um pedaço. Igualzinho chiclete. Uhum. Caraca! O de maracujá também. É. Porra, gostosão. Gente, uma delícia. Super aprovado. O de babalu parece que é o chiclete que foi, sei lá, congelado e depois transformado em sorvete, porque é surreal o sabor. Meu pai foi lá pagar agora, então saberemos o valor da facada daqui a pouco. E aqui tem sorvete, tem açaí, tem geleia, tem sanduíche, café expresso. Quanto? 34. Os dois? Ah, então não tá tão caro. 9 reais 100 gramas. Ah, tá. O teu foi 200 e pouco e o meu 100 e pouco, né? Prontinha pra comer fora. Essa blusinha, calça e bota. Aproveitando pra usar bota, já que no Rio não dá. E gente, meu brinco caiu. A gente tá agora aqui, ó, no centro. A gente veio comer aqui. Para de reclamar, pai, que eu já estou filmando. Tomando chopzinho, chope fritz, comendo uma batatinha
que eu esqueci de filmar antes. Ela já tá aqui toda comida. A rua. As aglomerações. Os amigos imunes. Qual o nome daqui? Fritz. Casa do Fritz. Casa do Fritz. Vai, baixinho. Parabéns pra você. Baixinho, vai. Essa data querida, muitas felicidades, muitos anos de vida. Vida, te amo. Parabéns pra você. Jesus! Não tem problema não, eu bato parabéns sozinho. Pensando o quê? Vamos ver se é boa. Deve ser pela cara. Se fosse lá no como é que é o nome daquele lugar? Todo mundo batia parabéns pra tu. Outback. Outback.